plugged in, polarized, fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear, no time for conversation. Thousand channels wired to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. Wired but disconnected. Eu entrei assim no Jota, pra falar bem a verdade, como queria que ele fosse meu primeiro estágio, porque eu queria ter bastante experiência antes de embarcar em um outro, sei lá, em outro lugar que não fosse a universidade, porque eu sentia que aqui no Editorial Jota eu teria um grande aprendizado antes de sair e ir para outro estágio. Eu trabalho no núcleo de foto. O nosso DJ, ele é muito interessante porque nós, já no início do mês, no início da semana, a gente programa um projeto que vai ser feito. E aí a cada dia a gente sai para fazer essas fotos, também trabalha aqui na própria redação com a edição. Na hora de escolher, não, na verdade não tem um pauteiro que nem nos outros jornais, nos outros portais e coisas. A gente chega e se tu tem uma sugestão de pauta, tu conversa com o professor responsável, geralmente pelo núcleo, ou então o que está mais próximo de ti, que tu tem uma relação melhor, e tu escolhe e tu conversa com ele e ele vai te dizer, ah, essa pauta talvez seja legal ou não, aqui tem um gancho bacana para buscar. É sempre muito dinâmico, porque várias vezes a gente tem que gravar fora da PUC, então a gente pega a nossa Kombi, todo mundo junto, vai até o local, e eu acho que isso, para mim, pelo menos, é a parte mais interessante do nosso trabalho, porque assim a gente consegue conhecer muitas pessoas diferentes, em situações diferentes. A decisão de quem faz o quê é bem democrática, porque cada integrante pode escolher o que prefere, qual o seu melhor interesse, o que fica mais acessível para ele, inclusive. Né? Então, isso é bem interessante porque é flexível, né? Não é uma coisa imposta que tu tenha que fazer daquela forma. Trabalhar com a pauta, com tu podendo escolher a pauta, é trabalhar sem restrição nenhuma, tu trabalha tranquilo, tu escreve tranquilamente. Teve um trabalho que nós fizemos, que foi uma galeria da dança, outra galeria de teatro, que com diferentes fotógrafos a gente fez meio que um mosaico dessas fotos, unindo os diferentes trabalhos, né? Então, em cada região da cidade, como essa do teatro, cada região da cidade foi um fotógrafo para cobrir, e depois a gente uniu esse trabalho e ficou realmente bem bacana. A gente fez uma matéria sobre o Batalhão de Suez, que foram soldados enviados da ONU, brasileiros enviados da ONU para a faixa de Gaza, na década de 60, mais ou menos. E a gente foi entrevistá-los lá no centro, na associação deles. A gente pegou toda a história que eles tinham para nos contar e, assim, a parte mais engraçada até sobre as lendas, digamos assim, que eles tinham para dizer. E o que eu fiquei muito orgulhosa dessa nossa reportagem é que ela saiu no canal 15, no canal universitário. Então, pelo menos foi a primeira vez que eu apareci na TV e tinha todo aquele nervosismo para ficar bonita, para ficar bem. Eu fiz uma matéria, cerca de 2 meses atrás, sobre um patrocínio, que não era um patrocínio, de uns clubes do interior com duas das maiores marcas multinacionais de fornecedoras esportivas. A repercussão dela foi uma repercussão legal também, porque nenhum outro veículo tinha dado a matéria, foi o Jota que deu primeiro. É muito bacana assim, quando tu consegue dar um furo de notícia sendo aluno e não tendo toda uma estrutura que um grande portal tem, embora a gente também tenha uma boa estrutura, porque tu vê que é possível tu fazer um bom jornalismo sem ter todo um grupo forte por trás. Tu acaba acreditando em ti mesmo, porque tu consegue, tu vai atrás, e com pouco recurso tu faz o que talvez um jornalista de um grande portal não conseguiria fazer. Ser Jota é, acredito que, ser dinâmico. Ser Jota é ser conhecedor de um jornalismo democrático. É ser profissional sem deixar de ser aluno.
wired but disconnected.